Obrigado, João Paulo, pelo convite, e que curioso que ouvir tantas referências literárias que me são tão gratas e fundamentais. E também fiquei curioso ao ouvir a menção a Jesus Cristo, que é uma figura tão bacana, e ao mesmo tempo a Davi Nasser, que não é uma figura tão bacana assim, agora há pouco, e sobre o túmulo de Davi Nasser. E, curiosamente, uma vez descendo no cemitério São João Batista, em companhia do humorista Ziraldo, percebemos que o túmulo estava um pouco fora do alinhamento. E o Ziraldo, então, se virou para mim e disse: puxa, esse cara, para morrer, até para morrer, parou em lugar proibido. Eu acho que é um epitáfio em pessoa, se me permitem o trocadilho. Mas, falando aqui sobre o nosso tema, eu escrevi algumas palavras que começam assim. O amor é mútuo, só a poesia o faz falar. O tema proposto para esta fala é tão vasto que, a princípio, pensei que talvez fosse improvável falar a respeito dele. Que linguagem seria capaz de fazer a conexão entre o amor e a busca da felicidade, sem roçar com kitsch ou esbarrar no sentimental, esses limites abominados pelo espírito moderno e objeto de chacota do pós-moderno? Correndo todos os riscos, pensei em começar esta conversa citando um poeta romântico alemão, Novalis, autor da frase de abertura: o amor é mútuo, só a poesia o faz falar. E me lembrei de um poema escrito há 10 anos que diz: eu não tenho palavras, exceto 2 ou 3 que me acompanham desde sempre, desde que me desentendo por gente, nas priscas eras em que era eu mesmo. Agora sou uma espécie de arremedo, despido das minhas divinaturas. Já não me atrevo ao ego sum qui sum. Guardo, no entanto, em meu bazar de espantos, a palavra esplendor, a palavra fúria, às vezes até me arrisco a palavra amor, mesmo sabendo por trás de suas plumas a improvável semântica das brumas, o rastro irremediável de outro verso, ou quem sabe a sintaxe do universo. Inatualidade e permanência talvez sejam as palavras-chave para falar de um tema que atravessa a história da poesia. Talvez haja um fluxo transhistórico que faz com que todos os poemas líricos sejam avatares de um mesmo poema, e ao mesmo tempo pertençam a modos de pensar inconciliáveis por suas configurações filosóficas, sintáticas e até metafísicas. Em suma, não importa o que viermos a reunir nessa missão impossível de conectar o amor e a felicidade, o desfecho dessa aventura deve ser a queima de todas as imagens do microfilme onde fora gravada a missão, para que assim não reste prova de sua insensatez. 2. Afinal, sobre o que fala a poesia lírica? Aspas, quem quiser conhecer prodígios, que visite a África, mas a África não é objeto do conhecimento. Fecha aspas. Se não me falha a memória, esta é a frase inicial de um livro de Hegel. O amor é como a África, não é objeto do conhecimento. Como diz Carlos Drummond de Andrade, amar se aprende amando. É quase impossível falar sobre o amor com os instrumentos da racionalidade. O pensador Roland Barthes tentou fazê-lo numa pequena obra-prima chamada Fragmentos de um Discurso Amoroso. Nela, havia capítulos com títulos estranhíssimos, como A Espera, Isto Não Pode Continuar, Eu Te Amo. Títulos sempre compostos de palavras sem o status de conceito, entre aspas, que fizeram dos fragmentos de Barthes uma espécie de cartilha obscena, dessas que eram vendidas clandestinamente nas bancas de jornais e nas livrarias modestas. Por quê? Porque o pensamento, ou a filosofia, ou o saber, não tem instrumentos para falar do amor. Os poetas, sim. Como Mário de Andrade, amar, verbo intransitivo. Drummond, a falta que ama. Ou como Vinícius, com seu notável despudor, que nos mostrou que, a despeito dos progressos da física quântica, nós, os seres humanos, continuamos semelhantes a Petrarca, ou a Safo, ou a Anacreonte. A poesia lírica fala incansavelmente de seus encontros e de seus desencontros. Um de meus poetas favoritos, William Shakespeare, por exemplo,
celebra essa repetição em seu soneto 76, que traduzia assim: por que meu verso é sempre tão carente de mutações e variação de temas? Por que não olho as coisas do presente atrás de outras receitas e sistemas? Por que só escrevo essa monotonia, tão incapaz de produzir inventos, que cada verso quase denuncia meu nome e seu lugar de nascimento? Pois saiba, amor, só escrevo a seu respeito e sobre o amor. São meus únicos temas. E assim vou refazendo o que foi feito, reinventando as palavras do poema. Como o sol, novo e velho a cada dia, o meu amor rediz o que dizia. Neste soneto, Shakespeare expõe a sua queixa, provavelmente falsa, de que todos ou quase todos os seus poemas falam sobre o amor e o tempo, ou falam das decepções decorrentes do amor e, por fim, da finitude, da precariedade da vida, dos temas em que em grande parte compõem o repertório mais comum da poesia. Já Luís Vaz de Camões, seu quase contemporâneo, quase sempre preferiu falar do desencontro, como no soneto que diz: erros meus, má fortuna e amor ardente, e minha perdição se conjuraram. Os erros e a fortuna sobejaram, que para mim bastava amor somente. Tudo passei, mas tenho tão presente a grande dor das coisas que passaram, que as magoadas iras me ensinaram a não querer já nunca ser contente. Errei todo o discurso de meus anos. Dei causa que a fortuna castigasse as minhas mal-fundadas esperanças. De amor não vi senão breves enganos. Ó quem tanto pudesse que fartasse esse meu duro gênio de vinganças. E agora, Camões? Como pensar a felicidade e o amor na pós-modernidade? A felicidade hoje é uma obsessão prêt-à-porter. Quase todo mundo pensa que ela tem nome, endereço e telefone celular. Somos todos escravos dessa busca hedonista que nos condena à infelicidade. A não ser nos momentos em que se instaura em nós alguma transcendência, se me perdoam uma palavra fora de moda. Talvez a última forma de transcender o cotidiano, depois da morte de Deus, decretada por Frederico Nietzsche, da vitória do relativismo filosófico e, em decorrência dele, do nosso luto do absoluto, talvez a última forma de transcender a miséria do cotidiano, como eu dizia, seja o amor. Sugerida, por exemplo, num poema escrito há uns 20 anos, chamado Eternidade, que diz: para os estoicos, o tempo não era a mera caravana dos sucessos, essa aventura quase sempre sem sentido no rumo da anti-Canaã, a terra onde não há qualquer Moisés extravagando no deserto dos sinais. Existe assim um outro tempo imóvel, no qual paira a palavra impronunciada, o mito sendo tudo e nada, e ideias como flores ainda espera de outra era, ou só da primavera e da decifração posterior. Em suma, se os estoicos não criaram um sistema solar irresistível, capaz de orientar a órbita dos astros e as caravelas do conquistador, em troca talvez tenham inventado a melhor metáfora do amor. 3. Os abacaxis do amor. Nem todo poeta encontra sua Beatriz ou sua Laura. E a busca da felicidade certamente implica em diversos abacaxis. A grande mulher abacaxi da vida de Shakespeare, por exemplo, é uma dama de identidade obscura, talvez chamada Emília. Segundo diversos cronistas, ele se tornou amante de Lady Emília. É ela, a famosa Dark Lady, a dama morena, objeto de tantos estudos sobre a poesia do bardo William. Depois, para complicar, ela tornou-se musa amante do patrono dele, Henry Risley, ou conde de Southampton, para ciúme e terror do poeta. Com isso, os sonetos se tornam cada vez mais ambivalentes. Passam a falar de doenças raras, provavelmente venéreas. Fazem desabafos. Abre aspas. Quantas poções do pranto das sereias bebi nas fontes infernais do horror. Fecha aspas. Falam de adultério, culpa. Claro que o poeta não tem coragem de espinafrar o patrono, mas comete algumas insinuações desairosas. A partir do soneto 127, dedica-se a se vingar literariamente da moreninha. Fala mal da cor do cabelo dela. Aspas. Antigamente o preto não era belo, nem conquistava os louros da beleza. Fecha.
Lamento o tempo perdido em suas aventuras luxuriosas, até chegar aos Will Sonnets, em que a palavra Will, além de ser o diminutivo de William, tem todas as acepções atuais e mais a de órgão genital feminino e masculino. Ainda não foi descoberto em língua portuguesa um monossílabo capaz de encarnar tantos sentidos. De repente, os sonetos ganham uma tonalidade burlesca. Só com a arma da ironia, o poeta suporta o seu triângulo amoroso. E diz: se minha bem-amada diz que jura, eu creio, embora saiba que ela mente. Que ela não me considere sem cultura, perdão, está errado aqui. Que ela não me suponha sem cultura nas falsas sutilezas dessa gente. Finjo que ela me considera moço, embora ela me saiba já passado. A falsa lábia dela do meu endosso suprime a realidade dos dois lados. Mas por que ela não diz que é insincera? Por que eu não digo que sou veterano? O amor é sábio, se parece a Vera, e tem horror que alguém lhe conte os anos. Mentimos um ao outro e assim confio nas mentiras de nossos elogios. Parece muito um samba de Nelson Sargento. Não sei quem roubou de quem. Em compensação, a despeito de todos os abacaxis que colheu, Shakespeare escreveu o soneto 116 e, respeitando sua sintaxe barroca, traduzia assim: não tenha eu restrições ao casamento de almas sinceras, pois não é amor, o amor que muda o sabor do momento, ou se move e remove em desamor. Oh não, o amor é marca mais constante que enfrenta a tempestade e não balança. É a estrela guia dos barcos errantes, cujo valor lá no alto não se alcança. O amor não é o bufão do tempo, embora sua foice vá ceifando a face a fundo. O amor não muda com o passar das horas, mas se sustenta até o final do mundo. Se é engano meu, e assim provado for, nunca escrevi, ninguém jamais amou. Mas nem sempre a poesia expressa a certeza amorosa. Pode, ao contrário, expressar a dúvida, como neste poema escrito há mais de 15 anos, que diz: casar ou não casar? Esta é a questão. É assim aqui ou no Cazaquistão, que eu chamaria de casar questão. Ou, se você quiser, ser questão. O que está fora de questão é a Marte, mesmo que fosse em Vênus ou em Marte. Mas se eu pudesse escolher, acredite, eu escolheria o reino de Afrodite. Não sei se por qualquer superstição, vinda, sei lá, de algum sei lá questão, ou por amor de outras mitologias dos orixás da Grécia ou da Bahia. Não que lá em Marte fosse a Marte menos, mas eu preferiria a Marte em Vênus. 4. A eternidade. Então vamos fazer aqui uma pequena edição. Pulamos aqui esse pedaço e falei aqui sobre Epicuro, a carta sobre a felicidade, que teria pelo menos três pré-requisitos. Primeiro, que o sujeito adquira um mínimo de sabedoria. Segundo, que não tenha medo da morte. Terceiro, que acredite nos deuses. Infelizmente, nenhuma dessas pré-condições faz parte do cardápio filosófico do homem contemporâneo, pelo menos o do modesto locutor que vos fala. A vida é uma vida só, a vida é uma ávida, a vida é uma ave, a vida é uma, só. O amor, mesmo sendo esse ser talvez intraduzível, a não ser por intermédio da poesia, é o caminho. E me permito, para encerrar esta fala, dizer um poema chamado O Tal Total. O amor é o tal total que move o mundo, a tal totalidade tautológica. O como somos, nossos cromossomos, os quais nunca se pertenceu ao nada. Só pertencemos ao tudo total, que nos absorve e sorve as nossas águas, e as nossas mágoas ficam revoando, como se revoltadas ao princípio. Aquele principício originário, onde era Orfeu, onde era Prometeu. E continua sendo sempre lá, o cais, o nevermore, o nunca mais, o tal do és pó, e ao pó retornarás. Obrigado.